Olá, pessoal, tudo bom? Eu sou a Graça do canal Arte aos Quatro Ventos e hoje nós vamos fazer um pano de prato com barrado de crochê em duas cores. Olha que beleza isso aqui, gente! Trabalhar em duas cores, gente, é uma delícia. Fica assim, quando a gente consegue combinar bem as cores, né? Eu gosto muito de combinar a cor de contraste com branco, é, é a minha preferência. Mas, gente, fica muito bonito. Olha a diferença! tá? Se você se alguém quiser fazer em uma cor só, é só não não trocar a linha aqui. Mas gente, o pano de prato fica fora de série com duas cores. Tem gente que trabalha com pintura, aí pinta, que faz aquelas pinturas maravilhosas aqui, combinando as cores, gente, é fantástico, tá? É bem fácil de fazer, eu acredito que os iniciantes consigam fazer. Classifiquei como fácil, mesmo tendo a troca de linha, tá bom? Então o pano de prato de vocês com esse barradinho aqui vai ficar Fora de série, então vamos lá: contagem múltiplos de 10 mais um: 31, 41, 51. E vocês vão assistindo a aula todinha, né? E eu sempre vou estar explicando em relação, é sempre dando uma diquinha ou outra na contagem. E no final da aula vocês encontram o detalhamento completo da contagem, tá bom? Assiste tudo lá no final, a gente conversa só sobre contagem. É, este aqui é o bordadinho da Dona Aurora, quem quiser aprender tem a aula com ela e o link aparece aí em cima nesse pontinho de exclamação que vocês veem, é, que aparece de vez em quando no alto da tela. Só que quando eu tô gravando eu nunca sei se é daqui ou daqui, gente, eu faço uma confusão danada, tá bom? Então, o que que eu peço para vocês, tá? Quem puder, quiser colaborar com o canal, é... Na divulgação, é só compartilhar o vídeo, gente. Copiar o link, compartilhar nas redes sociais, que isso ajuda muito o canal a crescer e me ajuda a manter esse projeto do jeitinho que nós estamos é, acostumados a fazer. Tá bom? Então vamos começar e é, eu aguardo vocês. Vamos lá? Sabe aquele pedido que é sempre feito? Inscreva-se no canal, acione o sininho e deixe o like para a gente. Esses pedidos são fundamentais para que você receba as notificações do YouTube quando eu coloco conteúdo para vocês e ajuda muito mais pessoas a encontrar o canal Arte aos Quatro Ventos. Então inscreva-se no nosso canal, deixe o like e acione o sininho. Muito obrigada! Apresentando os materiais do trabalho da aula de hoje, gente, eu vou fazer o barrado em um paninho de prato embainhado. É a diferença que vocês veem nos barrados é que a minha, a minha bainha é fina, porque a gente faz aqui em casa. Tá bom. É, quando vocês compram pronto, a bainha vem sempre um pouco mais larga. A orientação é que vocês alonguem bem o, o, o caseado. Pro, para o pano não fazer isso aqui, ó, uma pequena torcidinha. É só tomar atenção no caseado. A linha hoje eu vou trabalhar com a Cléa, Clea é, Cléa 5, ela é 100% algodão e tem o tex de 196. Essa linha aqui e, e a brisa, que eu gosto bastante também, elas têm a textura bem próxima. Só que a brisa é 100% acrílico e a clé é 100% algodão. Então, é o que eu falo, gente. Linha é preferência de cada um e utilização. Para pano de prato, eu sempre dou preferência para linha acrílica, porque ela resiste mais às lavagens. Mas existem clientes que pedem a clé 5 que gostam do algodão. E no algodão também, ele é mais mais recomendado para toalhas para banheiro, tá bom? Porque ele, ele o algodão resiste mais a secadora, OK? A agulha, tanto essa como com a brisa, eu vou trabalhar com a de 1,5, que para o meu ponto ele é ideal, tá? Fica bem acomodado. É é a agulha indicada, mas vocês têm que ver qual que se adapta mais ao crochê de vocês. E todos esses materiais, gente, vocês encontram no Armarinho São José, que é a loja parceira do nosso canal. Tem todas essas linhas que eu mencionei e muito mais, cores variadas, texturas variadas. Eu tenho certeza que vocês clicando no link do Armarinho São José, vocês vão se tornar clientes, tá bom? Na descrição do vídeo tem o um link para vocês acessarem, OK? Então vamos para nossa aula, até já. Iniciando o nosso trabalho, gente, é, eu vou usar a cor de contraste aqui no caseado e vou usar aqui na última carreira. Então, sempre levando em conta que eu tenho que trabalhar a troca de linha ao meu favor, certo? O que que é isso? Trabalhar com a troca de linha a nosso favor é assim, gente. Eu vou usar no caseado. Depois eu vou usar só na última carreira, que preferencialmente tem que sair do lado do direito. Então, o que, que eu vou fazer? Casear pelo lado do avesso, travar a linha, para quando eu for fazer a última carreira, a linha já vai estar do lado do direito e facilita o nosso trabalho. Tá? A gente tem que usar a cabeça mesmo, gente. Parar para pensar e usar a cabeça e usar essa troca de linha ao nosso favor. Tá bom, então o início do nosso trabalho, gente, ele é assim: vocês vão pegar o pano pelo lado do avesso, dá o primeiro pontinho na agulha aqui, e vão começar na aula, gente. Eu sempre faço caseado de um lado só, depois, quando eu acabo. Eu faço o caseado todo, certo? Para na volta em toda a volta, os quatro lados do pano ficam com o caseado. Mas quando eu dou aula, eu faço isso depois. Tá bom. É, quem quiser casear o pano todo. É, na, na, antes de fazer o barrado, dá uma olhadinha na dica número 8 que eu ensino lá direitinho. Como é que vocês vão fazer, tá? Não pode começar pelo lado do da onde eu tô começando. Tem uma técnica aí para dar tudo certo, tá bom? Que que eu fiz aqui, gente? Eu furei o pano com a agulha e passo aqui, olha, por dentro do pano para fechar o quadradinho aqui. Fechar o quadradinho não, perdão, para fixar o primeiro ponto aqui do lado. E aí eu dou duas correntinhas e começo a fazer o meu caseado. Então, duas correntinhas e um ponto de caseado. Duas correntinhas e o um ponto de caseado. Tá bom? Então, conforme eu falei para vocês no começo, múltiplos de 10 mais 1, vocês vão procurar fazer a contagem assim, 41, 31, 51. O que que eu fiz aqui no meu? O meu, ele deu, ele cabe 51 quadradinhos, mas o meu pano tem 47 centímetros, tá? E como que eu dividi esse 51... Caseados dentro do pano, eu usei a dica número 6. Ela tá aparecendo aí em cima, num pontinho de exclamação. Acima do vídeo, tá lá, dica número 6. É só vocês clicarem que vocês vão ver como que vocês vão dividir o pano. Lá ensina a dividir em quatro vezes o pano. Atualmente eu estou dividindo em oito. Fica mais fácil ainda, e eu divido o caseado de maneira homogênea. Olha aqui, olha, homogênea. E fica muito mais bonito. Dá uma olhadinha lá, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Bom, quando eu fiz todo o caseado, eu deixei aqui pra gente fazer junto. O que, que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar aqui, olha, fazer o mesmo arremate que eu fiz do lado de lá. Eu vou prender aqui, olha, no pano, tá? E como eu vou voltar com ele lá na última carreira, eu vou travar a linha. Ou eu uso isso que eu tô fazendo, que é passar a linha aqui por dentro, olha aqui, ó. A linha por dentro. E dou um nozinho cego aqui, ó. Então, o que que acontece aqui, ó? A linha fica presa. Quando eu for fazer a última carreira, que vai ser nesta cor, a linha já vai estar tá pelo lado do direito, ok? Então agora vamos pegar a linha branca ou a cor que vocês escolheram e começar este trabalho aqui. Um minutinho só. Peguei a linha branca, gente, e olha o que, que nós vamos fazer. Agora a observação é com esta carreira aqui, que é toda fechada, e sempre a minha preferência é que essas carreiras também saiam do lado do direito. É mais bonito, viu, gente? Então, essa do direito, então essa primeirinha aqui vai ser do avesso. Então, eu pego o pano do lado do avesso, depois essas linhas eu vou arrematar todas para vocês verem, tá? Nós vamos pegar aqui, olha, e dar um ponto baixo. Ok, vamos fazer agora uma, duas, três argolinhas. Cada argolinha tem quatro correntinhas: um, dois, três, quatro. Ponto baixo: um, dois, três e quatro. Ou a segunda golinha, argolinha, desculpa, um, dois, três e quatro, a terceira argolinha. Agora eu vou pular. Um, dois, e vou fazer um vezinho aberto no terceiro. Então, eu vou fazer cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo um, dois, venho aqui no meio, pode fazer solto para poder é, para os outros pontos da próxima carreira entrarem bem confortáveis, três correntinhas e coloco outro ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pula um, pula dois e começa aqui a sequência de argolinhas. No canto a gente fez três. Aqui nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco argolinhas. Vamos lá três, quatro correntinhas, ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas, ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Ponto baixo. E um, dois, três, quatro correntinhas. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Agora é repetição, gente. Pula um, pula dois, coloca no terceiro e faz o vizinho vazio, que é um ponto alto, três correntinhas, e o segundo ponto alto tá? Só repetir agora, gente. Vezinho vazio, cinco correntinhas e cinco argolinhas. O final tem que dar igual a esse aqui, com três argolinhas, tá bom? Eu vou fazer até o final e já retorno com vocês. Fiz toda a carreira, pessoal. O que eu recomendo aqui que não custa nada para ninguém, vai perder um minutinho, às vezes nem isso. Confiram, confiram se em todos vocês colocaram cinco, cinco argolinhas para não, é, daqui a pouco ter que desmanchar tudo porque em algum lugar aí ficou quatro argolinhas, por exemplo, tá? A contagem estando certa, gente, nós vamos conseguir aqui as três argolinhas que eu fiz lá no começo, tá bom? Por isso que eu faço, fa falo, façam a contagem antes. O retorno aqui nas argolinhas, gente, nós vamos fazer de forma que ele fique bem acabadinho. Então eu vou dar três correntinhas, vou virar o trabalho e vou fazer isto aqui, ó. Vou pôr um ponto baixo aqui nessa argolinha, e vocês viram que ficou uma pontinha aqui? Isso aqui vai ser o apoio para a próxima carreira. Quando chegar lá, vocês vão ver como é que fica, agora aqui acaba com mais duas argolinhas: olha, uma e duas. Agora, um, dois, três, quatro, cinco. Vou pegar aqui: olha, o primeiro ponto alto coloca mais um tem que dar um total de dez pontos altos então eu vou colocar oito aqui dentro com mais um aqui, nove, e mais um aqui dez. Então, vamos lá, um, dois, três, quatro, 5, 6, 7 e 8. Aqui dentro, com mais um na ponta, 9, com mais este aqui, 10. Ok? Fica bem cheinho aqui. Agora, de novo, 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Coloco aqui um ponto baixo, 1, 2, 3 e 4, uma argolinha, 1, 2, 3 e 4, duas argolinhas, e 1, 2, 3 e 4, três argolinhas, e 1, 2, 3 e 4, quatro, quatro argolinhas. E aí repete, gente. Cinco correntinhas, dez pontos altos, cinco correntinhas, quatro argolinhas, ok? Lá no final eu retorno para gente fazer junto aqui o canto para quem ainda não conhece essa técnica, tá bom? Já retorno com vocês, retornando aqui com vocês, olha, tudo prontinho, tá? E trouxe aqui o final para vocês verem. Basicamente, nós vamos começar igual e vocês vão ver o resultado desse trabalhinho que a gente está fazendo. Vocês vão ver na próxima carreira. Aqui, olha, fiz as duas argolinhas e vou voltar daqui. Um, dois, três, viro para cá e deixo o apoio pronto. E trabalho minhas próximas correntinhas normais. Um, dois, três, quatro. E fecho aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. O que que nós vamos fazer agora? Joguinhos de dois pontos altos separados por duas correntinhas. Vamos ver. Aqui, olha, vai ser um ponto alto aqui e outro aqui. Escapou... Um ponto alto aqui e outro aqui. Duas correntinhas, aí vai de novo. Os dez pontos altos que nós fizemos na carreira anterior, eles vão estar é, sendo refeitos, só que separados por uma correntinha. Por duas correntinhas, desculpa. Tá, então é uma carreira bem fácil de fazer. E ela desenha, né? Eu gosto desse tipo de trabalho porque um, um vai formando um desenho bonito em cima do arco, né? Fica um arco bem rendado, bem diferente, tá. Um. E dois, ok? Um, dois, três, quatro, cinco. E aqui nós vamos ficar com três argolinhas. Um, dois, três e quatro argolinha. Um, dois, três e quatro argolinha. E um, dois, três e quatro argolinha. Então ficamos agora com três argolinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. E faz a mesma coisa. Nós vamos retrabalhar os dez pontos altos e colocar entre eles duas correntinhas, tá bom? Vai ficar desta forma assim, ok? Já volto com vocês lá no final. Até já. Retornando, olha aqui, ó. Todos feitos, e aqui que nós vamos ver agora o efeito desse apoio que eu fiz, então, o que que eu fiz aqui? Ó? Prendi na argolinha, vou fazer um, dois, três e quatro prender nessa argolinha aqui, ok? Se eu voltar daqui, o trabalho fica torto. Se eu fizer isto aqui, ó, um, dois, três e quatro, e prender nesse apoio aqui, olha. Olha a diferença, vocês vão ver depois que ele vai ficar retinho é aqui no acabamento. Pode, pode acreditar que vai ficar, tá bom? Aí vamos lá: um, dois, três e vira. Deixa eu só desembaraçar aqui um minutinho só, retornei. Olha aqui ó. é que eu vou virando na mesa, na mesa não tem espaço, né, gente? Já viu. Fiz as três correntinhas e prendo aqui, olha. Tá? Vocês vão ver, vai ficar retinho. Um, dois, três e quatro. Trabalho esta argolinha aqui e já vou vir para esta carreira, que vai ser quatro pontos altos somente nos espaços aqui deste desenho. Então, o que que eu vou fazer? Um, dois, três, quatro, cinco, deixa eu voltar o foco aqui, e vou pegar aqui. Olha, nós vamos colocar bem no meio, não vai fazer nenhum preso. Os quatro pontos aqui nas duas correntinhas. Ele vai desenhar mais bonito se a gente fizer desta forma, vai ficar mais fofinho, tá? De novo eu coloco duas correntinhas, venho aqui quatro pontos: um, dois, três e quatro, duas correntinhas, um, dois, três. E quatro, duas correntinhas. Um, dois, três e quatro. Só isso. Um, dois, três, quatro, cinco. Venho pra cá. E vou trabalhar um duas argolinhas, quatro correntinhas. Faço a primeira, um, dois, três e quatro, e faço a segunda, ok? Dessa forma aí, continua um, dois, três, quatro, cinco, e vai os quatro pontos altos aqui dentro. Tá bom? Já retorno com vocês. Até já. Cheguei aqui no final, e olha o que eu vou fazer, gente, um, dois, três e quatro, e prendo nessa base aqui de apoio que eu deixei, opa, escapou, tudo, gente. Um, dois e três, vira para cá. E fecho aqui, ó. Ok? Uma, duas, três, quatro, cinco. Olha o que, que nós vamos fazer agora, gente. Opa, É a pen... é a última carreira com a branca e depois nós já vamos para u... a carreira final com a linha de contraste. Aqui eu vou pôr dois pontos altos nos dois primeiros. Olha aqui, ó. Aqui, uma, duas, três e quatro, deixa eu ver, quatro. Acho que três tá bom, gente. Venho aqui e coloco mais dois pontos altos. Vamos ver se três tá bom. Vamos fazer esse aqui. Aqui eu pus quatro, mas com essa linha, com essa linha mais grossa, eu tô achando que três tá bom. Deixa eu ver, eu tô achando. Que são quatro. Vamos consertar. <laughs> ai, ai. Eu tenho que me divertir comigo mesmo, gente. Um, dois, três e quatro. Venho aqui e coloco dois pontos altos. Um, dois, três e quatro. Dois pontos altos. Um, dois, três e quatro. Dois pontos altos. Vocês estão vendo que eu estou pondo solto no meio, tá? Um, dois, três e quatro. Venho aqui e pego nos dois últimos pontos altos daqui, olha, aqui. Agora, o foco de vez em quando, ele briga comigo, gente. Tá? Então, ele vai abrir assim. E aí vai, um, dois, três, quatro, cinco. E vai fazer a última argolinha aqui, ó. Um, dois, três e quatro. Vai ficar uma argolinha apenas. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos fazer mais um, que é para não ficar dúvidas? Então, vai ser: olha, um, dois, um, dois, três e quatro. Dois pontos altos no buraquinho aqui. Um, dois, três e quatro. Mais dois pontos altos aqui. Tá um, dois, três e quatro, dois pontos altos aqui e um, dois, três e quatro, dois pontos altos aqui. Tá bom, super fácil, né? Então vamos até o final e eu já retorno com vocês. Cheguei aqui no final, olha, tá? Todos os, os arcos feitos, os leques, né? Aqui na finalização, um, dois, três e quatro, venho aqui nessa base e dou um pontinho baixo. Chego aqui mais uma correntinha e corto com generosidade, porque nós vamos ter que arrematar essa linha aqui, olha. Tá? Olha como ele ficou retinho aqui do lado de cá também. Tá bom? Para isso que serve esse acabamento que eu ensinei vocês. E agora nós vamos para essa última carreira aqui, tá? E ela é feita na linha de contraste, então, o que, que eu vou fazer? Em primeiro lugar, eu vou já tentar esconder essa linha aqui, tá? Para ela já ficar um pouco arrematada, porque eu vou pegar aqui. Olha, presta atenção, venho aqui, puxo a laçada e dou uma correntinha. Se vocês já conseguirem, já vai trazendo a linha aqui. Esse pedacinho aqui, eu já vou deixar ele arrematado com ponto baixo, porque do outro lado eu faço a mesma coisa e o pano fica totalmente igual dos dois lados, tá? Quando eu fizer o último aqui, olha, eu dou. Pode até dar duas para fazer um biquinho bonitinho aqui, olha. E vem aqui para cima da correntinha. Ok? Vocês viram? Eu, eu caminhei aqui para chegar na área de trabalho normal. Agora vão vir esse acabamento aqui, tá bom? Nós vamos trabalhar com ponto alto e picô, mas eu vou fazer um pouquinho diferente do que está aqui, tá bom? Tem várias formas de fazer, mas eu escolhi uma e é o que eu vou passar para vocês. Uma, duas, três. Neste aqui nós vamos dar quatro. Depois, quando vier para cá, nós vamos fazer apenas com três, tá? Aqui, olha. Em cada ponto alto deste aqui, eu vou colocar dois. Aumentar um pouquinho o zoom para vocês verem melhor o trabalho, pronto, olha, dois pontos altos fecho direto: um, dois, três e quatro, e faço um pico. dou uma correntinha aí, aqui ó, de novo no segundo ponto alto. Eu coloco dois pontos altos e fecho junto. Um, dois, três, quatro. Picou. Tá? Ele vai ficar que nem um Vzinho aqui. Agora, quatro pontos altos aqui dentro: um, dois, três e quatro chego aqui e faço de novo olha dois pontos altos e fecho um dois três e quatro e fecha o picô uma correntinha dois pontos altos Um, dois, três, quatro, picô saindo do picô quatro pontos altos um, dois, três e quatro. Venho de novo, olha. Um, dois, fecha direto. Um, dois, três e quatro. Fecha aqui uma correntinha. Um ponto alto, dois pontos altos, fecha direto. Um, dois, três e quatro. A mecânica no arco. É só isso, tá? Olha como é que ele fica diferente. A gente tem que inventar, gente, sempre inventar, tá? Quanto mais criatividade vocês usarem, ah, eu quero fazer o ponto alto no meio, eu quero fazer diferente. Faça, faz a amostra, tenta criar alguma coisa. Eu tenho certeza que vocês vão fazer lindos trabalhos, viu, gente? A gente é que acha que não fica bom, mas fica assim um, dois, três e quatro ficou um e dois fecha direto um, dois, três e quatro fechou vamos para o último coloca mais quatro aqui dentro um dois, três e quatro. Vem para cá, um e dois, fecha. Um, dois, três e quatro, fecha. Uma correntinha e fechou um, dois, três e quatro, picou. Agora uma, duas, três. Vem aqui na argolinha, põe só um ponto baixo aqui no meio, ó. só isso, ok? E aí, gente, faz o outro, o outro arco exatamente do mesmo jeito. Sempre dois pontos altos aqui, fechados juntos com o picô. Separados por uma correntinha, vou fazer mais um aqui só para vocês. Se tiver alguma dúvida, já dá para tirar. Vou fazer só um joguinho: um, dois e três, vem aqui, dois pontos altos: um, dois, fecha junto e o pico, fechou aqui. Uma correntinha. Vem para cá, um, dois, fechou, um, dois, três e quatro, fechou, e mais quatro pontos altos, um, dois, três e quatro, eu vou fazer esse arco inteiro aqui. Deixa eu ver se preciso, se já dá. Acho que já dá para ver. Para vocês verem o efeito dele. Olha aqui que beleza, gente. que ver? Vou tombar aqui um pouquinho. Tá, agora falta passar. Olha que lindo que fica tá bem bem desenhadinho um formato diferente eu tenho certeza que vai dar um lindo trabalho para vocês tá bom eu vou fazer até o final e já retorno com ele prontinho para gente é... fazer a parte da contagem tá bom até já cheguei aqui no último gente antes de mostrar os acabamentos para vocês e como que ficou o pano pronto eu vou mostrar aqui a lateral o que que eu vou fazer eu dou aquelas duas correntinhas que eu fiz do outro lado e vou fazer a mesma coisa, olha, descer com ponto baixo para deixar a lateral arrematadinha igual do lado anterior. Tá bom? Aí aqui, olha o que, que eu vou fazer? Eu vou casear o pano inteiro é, é a minha continuidade agora. Então, eu vou juntar ah, o crochê aqui, olha, com ponto baixíssimo. Aqui. Opa. E aqui. A partir daqui, é que está misturando com a linha que eu vou arrematar. A partir daqui, eu vou descendo as duas correntinhas. E vou casear o pano todo, ok? Quando é uma encomenda que eu já sei certinho o que eu vou fazer, normalmente eu casei o pano primeiro e depois eu faço ah, o barrado, tá bom? Eu vou só ajeitar ele aqui na mesa e já retorno com vocês. Olha que lindo que ficou o nosso trabalho, gente! Tá? Bem retinho aqui na lateral, olha, bem desenhado com contraste com a segunda cor. Eu fiquei bem satisfeita com o resultado desse barradinho, tá? O que eu vou fazer agora, gente, antes de, de passar para a contagem de pontos, é mostrar um acabamento aqui para vocês das linhas que ficam soltas. É vivendo e aprendendo, né? Eu, eu nunca prestei muita atenção nessa questão do acabamento, porque a dona Aurora sempre arrematou, né? Essas partes para mim. A, a minha, eu precisava fazer crochê muito rápido e a minha mãe ia me ajudando nas partes que dava, então era parte do acabamento, né? Então eu cortava a linha e entregava na mão dela e nunca pensei, né, na questão do acabamento se eu poderia melhorar alguma coisa. Aí tem uma aluna minha que falou assim: "Ô, oh, Graça, por que, que você não arremata de tal jeito? Esse tal jeito é o que eu vou mostrar para vocês agora". E olha, vai ficar show, viu? A ponta da linha numa agulha de tapeceiro. Olha aqui, ó. Vocês pegam com a agulha e vai trazer a linha aqui por dentro, gente, quer ver? O primeiro é sempre meio ruinzinho aqui no meu, porque ele tem é, a bainha é muito fina, né? Para quem tem a bainha grossa, fica bem mais fácil. Então, vocês vão com a agulha, deixa eu trazer ela aqui nesse pedaço, que aí vai ficar mais legal. Aí, com a agulha, dá um pouquinho de mão de obra, gente, mas o acabamento ele vai para a perfeição, tá? Aqui ele tá pegando muito em cima ainda, mas olha, tá bem melhor do que só trazer a linha. O ideal é passar por dentro mesmo, e nem a linha aqui, ó. Aqui eu consegui. É que eu tô fazendo pela tela, gente. Pela tela é muito ruim de fazer. Olha aqui, ó. Olha o que acontece aqui, gente. Vocês somem com a linha aqui dentro aqui, ó, não dá pra ver nada. E aí sim vocês cortam. Olha aqui, ó. Tá? Aqui ainda ficou muito por cima do caseado, mas aqui eu já consegui passar por dentro. É uma questão de treinar, gente. Deixa eu mostrar aqui mais um para vocês. Espera, só um pouquinho. Vou pegar mais uma linha. Vou pegar a colorida, que vai ficar mais fácil da gente ver. Perdi a agulha, achei. Tanto que eu falo para ela, eu gosto de você como se fosse uma tia. E, e vocês acreditam que essa aluna eu tive a, a oportunidade de conhecê-la pessoalmente? Eu fazia a feira de artesanato em São Paulo e ela foi lá me ver. Eu fiquei muito feliz. Então vamos lá, gente. Com a linha colorida vai ficar mais fácil de ver. Olha aqui ó, vocês pegam a agulha de tapeceiro. E vamos passar por dentro ó, aqui sim. Eu tô conseguindo ó, sem passar, olha aqui ó. Vocês estão vendo nem aqui a agulha tá sendo vista. Ó, leva dois minutinhos a mais, mas o acabamento vai ficar um estouro de bonito. Por isso que eu falo, gente, quando a gente tá disposto a aprender e melhorar, não importa quanto tempo você faz crochê. Olha aqui, ó! Não, não tem linha aparecendo, aí eu corto aqui, ó. Fica realmente muito mais bonito. Tá bom, gostaram? Eu amei! Aí eu vou fazer com todas as linhas. Eu vou fazer isso também. Então, agora, gente, vamos para a próxima parte que é a contagem para entender os múltiplos de 10 mais 1? Já retorno com vocês. Esta contagem que nós vamos estudar agora, gente, ela é bem simples. Então, nós vamos partir do princípio que eu primeiro preciso descobrir. Qual o espaçamento que eu preciso de um motivo para o outro? Esse espaçamento é que a gente chama de múltiplo, OK? Então vamos lá. Considerando aqui o começo do bico. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Então, ó, daqui aqui eu tenho 10. OK? Dá uma conferida, olha mais um, não custa nada. Começo do bico: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, o primeiro passo eu já descobri que são os múltiplos vão ser múltiplos de 10. Aí vem aquela questão assim: mas tem mais um? Por que, que vai ter mais um? Vamos voltar aqui, olha. Vocês viram que eu esquece tudo isso aqui. Esquece que eu comecei aqui nesse, nesse motivinho aqui, nesse vezinho aqui. Quando eu chego no fim, eu tenho que considerar que do jeito que eu comecei é o jeito que eu acabo. Então, o primeiro passo é deixar os dois inícios de contagem. O início e o final iguais, independente de quantos motivos vocês vão fazer no pano de prato de vocês. Então quando eu chego no último, olha, eu tô vindo aqui, ó. Cheguei aqui no último, olha o que acontece. O 10 para aqui, não para, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. O que, que eu preciso para fazer o último motivo? Esquecendo isto aqui, não importa isto aqui, eu preciso de mais um quadradinho, mais um caseado, para iniciar o trabalho do último bico. Então, gente, depois que eu descobri os múltiplos, eu vou começar a trabalhar os elementos obrigatórios na contagem. Quais são os obrigatórios que eu não posso deixar de usar? Em primeiro lugar, o mais um, porque os múltiplos eu já sei que são de 10, tá? Já são múltiplos de 10. Então, obrigatoriamente na minha contagem, eu tenho que ter mais um. Isso é obrigatório. Qual outro ponto obrigatório? O que, que eu vou usar no canto para preencher esse, essa abertura aqui do bico dos dois lados? Então vamos lá, gente. Quando eu tenho esse elemento divisor aqui entre um motivo e outro motivo, é normalmente é a metade dele que vem para cá normalmente. Por que, que eu digo normalmente? Porque às vezes eu tô com contagens intermediárias e eu preciso aumentar aqui. Posso aumentar, independente de quanto a graça falou que vem aqui. Pode. Por que, que pode? Porque o canto é, é o que ajuda a gente a equilibrar o crochê igual dos dois lados. Então, por que que eu defini três? Um, dois, três. Porque eu fiz uma amostra? A amostra confirmou para mim que era metade deste aqui. Metade mais um é o normal, tá, gente? Mas o normal eu só posso definir através de uma amostra. Então, definido a amostra, eu pus uma, duas, três argolinhas e mais dois para separar. Quanto que eu tenho aqui? Um, dois, três, quatro, cinco. E, gente, é sem piscar, tá? Sem piscar. Os cantos têm que ser iguais. Então, se eu usei cinco aqui, pergunto: quantos eu vou usar no canto de, qua... de cá? Cinco. Ok? Porque este canto é igual a este. Vamos conferir se a graça usou cinco? Volta aqui no começo. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, eu usei os elementos obrigatórios da maneira correta. Então, quanto que eu tenho que considerar na minha conta? 5 mais 5, 10, mais um, 11. Tá, é eu posso falar múltiplos de 10 mais 11? Posso. Múltiplos de 10 mais 11, por quê? 5 por um lado, 5 por outro e mais um daqui da, da, da contagem. Então, gente, 10 mais 10 mais 10 mais 11, ok? Ou 10 mais 10 mais 10 mais 1. Isso é só uma forma de falar. Eu posso falar múltiplos de 10 mais 11? Posso. 10, 20, 30, 40 e 1. Aqui, 10, 20, 30. Deixa eu colocar mais um aqui. 40 mais 1. Quanto que deu 41, então é uma forma de falar. Gente, se para vocês é mais fácil falar os cantos independente dos múltiplos, vocês falam múltiplos de 10 mais 11. Se vocês entenderem rapidamente que aqui é, é múltiplos de 10 mais um. E entenderem que esse aqui, o último, eu dividi aqui no canto, é a mesma coisa, gente. Vocês têm que procurar a maneira que mais vocês entendam. Não é a maneira que eu quero ou que Fulano quer. É o que vocês entendem. Entende melhor o canto separado? Então conta tudo e considera mais 11. Ah, não, eu posso falar múltiplos de 10 mais 1. Ok, dá a mesma coisa. Tá bom, gente, e só reforçando né? A troca de cor sempre ao nosso favor, usar todo o esquema de troca de cor, evitando cortar a linha, ok, gente. Então, essa parte de contagem ela é bem simples, tá? Porque ó, quando é, é número é, exato, né? Múltiplos de 10 mais um ou mais 11, como vocês preferirem, é muito fácil porque é, é uma conta é tranquila de fazer se caso gente por exemplo ó 41 né então eu posso fazer ó 31 41 51 61 vai dar certinho aqui se por acaso né nossa em vez de 31 eu tenho eu tenho 36 por exemplo, né? Eu tenho 36 quadradinhos. O que, que eu faço, gente? Olha aqui, ó: 10, 20, mais um, né? Mais cinco do canto e mais cinco do canto. Quantos que eu tenho aqui? 10, 20, 31, certo? Mas a contagem de alguém aí tá chegando em 36. 36. O que, que ele vai, o que, que você pode fazer? Você aumenta aqui nas argolinhas, gente. É, 36 menos 31, quantos quadradinhos estão sobrando? 5. 5 é o seguinte: vocês vão ter que optar ou abaixa aqui para 35 ou aumenta para 37. Por quê? Essa sobra aqui tem que ser transformada em número par. Porque eu vou jogar metade para cá e metade para cá. Então, quem tiver mais quadradinhos, vamos colocar aqui. Então, eu vou eu consigo aumentar mais um: 37. Quantos quadradinhos eu tenho sobrando agora? Eu tenho seis. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar mais três, mais três quadradinhos aqui e mais três quadradinhos aqui. E eu faço o que no crochê argolinha, gente. Vamos fazer argolinha nesses que vocês colocaram a mais. E aí, em vez de deixar ela retinha aqui, por exemplo, vamos dizer que entrou três argolinhas aqui, né? Vão ficar seis. Aí vocês vão diminuindo assim, ó. Tá? O bico vai ficar no cano mais para dentro. Vai? Tem problema? Não. Se você fizer o outro lado igual também. OK, pessoal. Então espero ter ajudado vocês e se vocês gostaram, não esquece de deixar o like e compartilhar o vídeo nas redes sociais. Até a nossa próxima aula, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.